Na saúde, é claro, a informação é essencial, mas a informação correta, profissional. Sequelas pós um AVC, um derrame cerebral, esse é um tema também que é preciso levar informação à população. Como enfrentar tudo isso? Confira. 7 dias depois de dar à luz, a funcionária pública Daniela sofreu um AVC e ficou um mês na UTI. Com 34 anos e hábitos saudáveis, ela sentiu sintomas quando foi amamentar a filha durante a noite. Eu levantei para dar o peito para ela e fui até um cômodo perto do meu quarto e sentei num banquinho. E aí, nesse trajeto até lá, minha perna esquerda falhou uma vez e eu pensei, nossa, tô tão cansada que eu tô. Tá, porque a perna tá falhando. Aí sentei nesse banquinho e fui amamentar ela assim, olhando para ela e comecei a babar no rostinho dela. A pessoa, de repente, perde a força de um lado do corpo, perde a sensibilidade de um lado do corpo, ou a visão, ou a fala, e quaisquer dessas possibilidades, desses sintomas, sempre súbitos, eles podem trazer, né, essa possibilidade de ser um AVC. Qualquer pessoa pode ter um AVC, o acidente vascular cerebral, não importa a idade ou o sexo. Os especialistas recomendam ficar atento aos sintomas. Uma dica é usar o método SAMU, em que cada letra significa uma ação que a pessoa deve fazer. Primeiro, peça para ela sorrir e verifique se a boca está torta. Peça também que ela tente te abraçar e veja se ela movimenta os dois braços. Também oriente que a pessoa cante uma música e perceba se a fala está embolada. O U é de urgente mesmo. Se a pessoa não conseguir fazer uma dessas atividades, ligue para o SAMU no 192. Quanto antes ela for atendida, maiores as chances de melhora. O AVC, ele tem tratamento, hoje é um dos melhores tratamentos que existe na medicina, mas ele é intimamente relacionado ao tempo. A gente tem vários casos de paciente que chega grave ao hospital, mas é adequadamente tratado e sai sem sequelas. Segundo o Ministério da Saúde, mais de 36 mil brasileiros morreram em decorrência da doença só no ano passado. Somente nos hospitais do SUS foram mais de 220 mil internações. O AVC pode deixar sequelas como dificuldades para falar, comer e se movimentar. A prevenção está nos hábitos do dia a dia, como não fumar, evitar o consumo excessivo de álcool, fazer exercícios físicos, comer corretamente, evitando alimentos ricos em sal, açúcar e gordura. E para quem tem hipertensão, diabetes ou colesterol elevado, tomar os remédios regularmente. Devido ao estilo de vida progressivamente pior dos jovens, obesos, sedentários, tabagismo, o cigarro eletrônico chegando com força, fazendo com que o AVC esteja cada vez mais comum na população mais jovem. Minha vida mudou completamente depois desse AVC. Eu estou afastada do trabalho, eu faço acompanhamento no SARA, eu tenho dificuldade de pegar minha bebê com o lado esquerdo, adquiri uma depressão que foi química por conta da alteração do cérebro, adquiri um déficit de atenção, nada disso eu tinha antes. Destaques do momento. Controle de escorpiões terá novas medidas em Marília. Casos aumentam 25%. Unimar segue em alta e mantém 100% dos cursos estrelados pelo Guia das Faculdades. Marília vai sediar em novembro Congresso de Direito do Trabalho Rural do TRT, o Tribunal Regional do Trabalho. O evento marcado para a Unimar 9 e 10 de novembro. Polícia Civil esclarece onda de roubos em farmácias e dois irmãos foram presos. IPVA, agora você pode pagar via Pix. Mas cuidado, o que tem de malandro tentando passar golpe, inclusive via Pix, não é brincadeira. Realmente, primeiro se informe para depois se utilizar do serviço. Barros Munhoz será o relator
do processo de privatização da Sabesp, votação na Assembleia Legislativa. O Barros Munhoz está no seu sétimo mandato como deputado estadual. Ele que agora está no PSDB, portanto, será relator. Bem, o tema é importante, já temos a estatística divulgada pelo IBGE, população envelhecendo rapidamente. O Brasil hoje já não é aquele país da juventude do passado, mas é preciso ter qualidade de vida. Falou em envelhecimento, logo se lembra das doenças e o famoso reumatismo está na lista. Acompanhe. Reumatismo não é doença só de idoso, também não é sazonal, embora o frio, em alguns casos, possa aumentar os sintomas. E o mais importante, tem tratamento. O segredo é o diagnóstico precoce. Se detectada no início, a doença pode ser tratada e o paciente, na maioria dos casos, consegue retomar seu estilo normal de vida, sem limitações. O reumatismo é o termo utilizado para designar um grupo de doenças que acometem articulações, músculos, tendões e o sistema imunológico. Mas esses tipos de reumatismo também podem ocorrer, podem afetar rim, pulmão, cérebro, os olhos, boca, uma infinidade de órgãos sistêmicos, na verdade. As principais doenças são a artrose, a osteoporose, a fibromialgia, a dor nas costas, né? A artrite reumatoide, o lúpus eritematoso sistêmico, a espondilite anquilosante e as tendinites, que ocorrem não só em pessoas que trabalham com movimentos de repetição, como donas de casa, por exemplo. Porque a primeira coisa é saber o que é artrite. Artrite, na verdade, é uma inflamação da junta. Então vai ter um aumento de volume, vai ter uma dor articular e vai ter uma limitação funcional, e isso é artrite. Já a artrose ocorre aí a faixa dos 50 anos, após 50 anos de idade, e ela vai causar uma limitação também articular, mas bem menos grave do que uma artrite reumatoide. Na verdade, a artrose seria o envelhecimento da articulação. A artrite reumatoide, ela provoca uma artrite mesmo, então as articulações incham. Já na artrose, pode ter uma artrite, só que é bem mais branda, bem mais leve. Então, pode ter uma articulação dolorida, mas que não vai dar tanta limitação funcional como na artrite reumatoide. O reumatismo, há uma predisposição genética a desenvolver ele. A gente tem fatores ambientais, hormonais e até estresse ou agentes virais que podem, na verdade, provocar o desencadeamento da doença. Mas ele ocorre em qualquer faixa etária, de criança até idosos. O tratamento precoce vai influenciar muito no prognóstico da doença, ou seja, ele vai poder evitar que as deformidades ocorram ou até mesmo que esteja um comprometimento de um órgão sistêmico. Atenção, portanto, ainda mais com o rápido envelhecimento da população. Destaques da polícia. Em Marília, a criminalidade aumenta segundo a estatística da própria Secretaria da Segurança Pública. Homicídios, estupros e tráfico de drogas. Na região Garça, Polícia Civil recupera carga de 3,5 toneladas de café furtada. Sepultado em Assis, jovem de 39 anos que morreu em acidente de moto. Ele estava internado aqui em Marília, no HC, há um longo tempo, lamentavelmente, não se recuperou. Bem, para a gente fechar, a campanha de prevenção ao câncer de mama, colo de útero, Outubro Rosa. Hospital Universitário da Unimar também realizando a adesão. Durante a semana, funcionárias trabalhando pelo menos com uma peça de roupa em rosa, como você vê aí na foto. E realmente agradou e foi importante também, é claro, na somatória para o alerta à prevenção ao câncer de mama. Outubro é o mês de alerta, embora, é claro, a prevenção tenha que ser permanente.
permanente. Quem comenta? O nosso convidado, o médico ginecologista Feres Abrão, que é docente da Faculdade de Medicina da Unimar, a Universidade de Marília. E também na véspera do Dia do Ginecologista, desse dia 30, atenção, doutor Feres, câncer de mama, o alerta, o senhor comenta. Mais uma vez, estamos aqui presentes no Outubro Rosa, né? No passado também estivemos. Uma data importante, né? Como não deixa de ser um momento, por exemplo, para a mulher, né? Quer dizer, hoje nós temos aí a câncer de mama e câncer de colo do útero, sempre uma preocupação do nosso meio, na qual a gente sempre nós buscamos fazer uma identificação precoce de um câncer de mama e um câncer de colo, justamente para evitar algum desconforto posterior, que fazer quimio, rádio, né? Toda aquela questão de que acaba mutilando o paciente no sentido psíquico e emocional e físico. Então a gente busca correr, sempre orientar nessa época, no ano todo, né? É óbvio. Mas nessa época a gente tenta fazer todo tipo de campanha, né? Que seja nacional, no qual a Sociedade de Ginecologia Obstétrica, a SOGESP, eu sou um dos representantes, a gente vem sempre buscando atuar na imprensa, né? Divulgando o máximo possível os cuidados necessários para que a mulher faça um diagnóstico precoce de câncer de mama e de colo, né? Dicas mais importantes, então, e é claro, ficar as mulheres atentas a essa questão. Senhor Coberto. É óbvio que nós conhecemos bastante que o câncer de mama, que é uma preocupação genética, né? Quer dizer, a gente tem a influência familiar, então nós todos os pacientes, em geral, na história familiar, a avó teve câncer de mama, a mãe teve câncer de mama, com certeza as mulheres, a família tem que ficar um pouco mais atenta a um diagnóstico genético, né? Como já sabe a famosa história da doutora da Angelina Jolie, né? Na qual tirou a mama precocemente, em função de ter todo um, foi um pum mundial, né? É uma atriz importante aí que levou a gente, óbvio, a tomar mais cuidado na questão genética. É você fazer uma avaliação familiar, sabendo que toda família tem câncer de mama, a chance da paciente ter um câncer de mama que seja jovem, né? A gente já começa a investigar 10 anos antes. Se a mãe teve um câncer de mama com 30 anos de idade, a filha tem com 10 anos já começar a investigar esse câncer de mama geneticamente. Quer dizer, então, isso já é uma primeira coisa importante. Familiares que têm história de câncer de mama, né? Câncer de ovário, né, que é importante também, ou no câncer de intestino, alguns casos de família, sempre buscar fazer exames específicos para que você faça um diagnóstico precoce. O câncer de colo, ele já não é genético, mas o câncer de colo uterino está muito ligado às doenças sexualmente transmissíveis, principalmente o HPV. 90% das mulheres que têm câncer de colo normalmente são portadoras do vírus do HPV, uma doença sexualmente transmissível, em que você tem que tomar todos os cuidados hoje, né? Então tem a vacina HPV, né? Que você vai tomar, ela já hoje na campanha de 9 a 13 anos de idade, você vai fazer uma vacinação em massa, né? Dentro da possibilidade, óbvio, de tudo que a gente faz da campanha, essas vacinas você vai estar fazendo antes da mulher ter relação sexual, mas para que você evite de ter contato com o HPV, que esse é o principal, 90 mulheres que têm câncer de colo, é motivo foi o vírus do HPV. Então, você tem as vacinação, né? Então, Papanicolau, né? Que você vai estar fazendo aí rotineiramente, né? Para que você previne o início de um câncer. Então, você pega um início, uma alteração inflamatória que vai evoluir para um câncer, você consegue fazer o diagnóstico precocemente muitos anos. Agindo rapidamente antes de ter um câncer de colo. Então, veja bem, câncer de colo do útero e câncer de mama, você tem que tomar todos os cuidados possíveis. No caso de mama, o principal dele acaba sendo o familiar, o câncer de colo, o principal dele acaba sendo o portador do vírus do HPV. Com isso, você conseguiria evitar uma situação muito pior, que é pegar um câncer já avançado, na qual você passa a passar por procedimentos, encarece totalmente o sistema, a saúde, você leva uma situação, uma mutilação de cirurgias, mais a questão de quimio e rádio, levando um pior ainda prognóstico. Então, todos esses nossos objetivos e você fazer a campanha, ou buscar sempre orientar a paciente a fazer exames precocemente, ou exames de mama e de colo, vai estar evitando assim, né, um câncer avançado, e a gente começa a pegar esse início
Logo no início, né? Então essa é a ideia, Sr. José Henrique, que você câncer pode... de mama, por que se detectando uma incidência maior no Brasil na atualidade? Os médicos são unânimes nessa questão. Doutor Félix. Não, como eu disse, né? Você, o principal câncer, nós sabemos que é de pele, tanto em homem como em mulher, tem que tomar todo cuidado com o câncer de pele também, né? Mas que de mama, que eu falei, pega história familiar, você pega... toda uma questão de jovem que você já está preocupado e tem um início muito precoce, na família teve. Você já tem toda uma situação, nós sabemos que toda orientação, ó, bebida alcoólica, tem que tomar cuidado, é um dos fatores importantes, bebida alcoólica. Você tem a obesidade, você tem situações em que você não tem um controle alimentício, gorduras, né? Então, se você buscar uma alimentação saudável, né? Uma alimentação que você não tem gorduras, uma alimentação com a qual você evita bebidas alcoólicas, e você fazer toda uma atividade física, isso aí vai evitar, né? É um dos trabalhos que mostra que a incidência de câncer está relacionada a essa parte também. E mesmo quando o paciente teve câncer de mama, para evitar uma reincidiva do câncer de mama, é toda uma orientação, todo um cuidado também, você não beber, não fazer ingestão de comidas gordurosas e você também ter atividade física. Então você tanto vai evitar um câncer, como você vai prevenir a recidiva de um câncer. E a jovem, né, você pega um paciente jovem, na qual 1% da população, né, na qual você pode ter história genética, aí você vai estar evitando também, né, um câncer mais avançado. Então é muito importante a jovem se preocupar, principalmente com a história familiar, de estar atento a um câncer precocemente. Mamografia, por que que geralmente se recomenda a partir de 50 anos, se temos exatamente essa incidência maior da doença do câncer de mama em mulheres mais jovens? Doutor Félix. Na realidade, há uma divergência, né? A mamografia, pela Sociedade de Ginecologia, é preconizada aos 40 anos de idade, né? E a sociedade, o ministério, preconiza aos 50 anos de idade. Então, a gente fala, quanto mais precoce você fazer mamografia, melhor diagnóstico você fazer de uma alteração mamária. Então, há uma divergência entre sociedades, a gente preconiza aos 40 anos de idade e o ministério aos 50 anos de idade. A mamografia é um exame relativamente simples, relativamente barato, em que você consegue fazer um diagnóstico num nódulo de mama mais precoce possível, podendo ter uma alteração, e com isso você vai tomar as providências necessárias antes que isso aconteça um câncer avançado. Então, quando a paciente é mais jovem, a gente preconiza o ultrassom, né, antes dos 40 anos de idade, 35 anos de idade, 30 anos de idade. Se você já tem história de mama, de câncer de mama na família, a gente preconiza fazer a realização do ultrassom. E se você tem história genética na família, hoje a gente preconiza o exame genético, BRCA1, BRCA2, em que você faz mais precoce possível com 25 anos de idade. Mas ainda o Ministério tem algumas situações que temos dificuldade. Esses exames genéticos, por exemplo, ainda não consigo instituir na parte do Ministério, né, do SUS, mas é que você começa a orientar a paciente, ó, toma o exame genético, vamos fazer o mais precoce possível, um ultrassom o mais precoce possível dentro de história familiar, e a mamografia com 40 anos, dependendo da sociedade, ou 50 anos de idade. Com isso, você vai evitar diagnóstico tardio, quer dizer, isso que é importante, a mamografia. Tá. O que se mudou um pouquinho nesses anos todos, que a gente fazia campanha, você lembra aí, que do autoexame, como foi colocar o autoexame, começou a ter alguns problemas, que a paciente faz o autoexame e acha que não tem nada, e deixa de ir no ginecologista, deixa no médico, deixa de fazer mamografia. Então a gente começou a diminuir um pouquinho a campanha de autoexame, mas não é deixar de fazer, mas não faça, mas não deixe de ir no médico, no seu médico normalmente, não deixe de tomar todos os cuidados necessários, porque senão você fica fazendo autoexame e acha que não tem nada, e não vai no ginecologista, não faz mamografia, não faz o Papa Nicolau, né, no caso do colo, e aí você acaba relaxando, e com isso, consequentemente, achando que não tem nada, e de repente tem um câncer instalado já, ou um nódulo com alteração, e que você vai fazer um diagnóstico precoce com a mamografia ou com ultrassom. Outubro Rosa, destaque final, doutor Félix.
Então, fica novamente a mensagem que nós temos, é óbvio que não só o Outubro Rosa, né? É que a gente, com a campanha, a gente tenta identificar mais notícias, mais informações na escola, nossos alunos, né? Tenta levar isso para as unidades de saúde, cartazes, faixas, orientações a toda a população, né? Feminina, para buscar, mostrar a importância de você estar fazendo neste mês, pelo menos, buscar a orientação médica com os exames de mamografia, com os exames de ultrassom, né? Propriamente fazer o exame de mama, né? Em que você vai conseguir ir mais o Papa Nicolau, que é importante estar fazendo sempre, né? E na qual você, então, pega esse período, a gente se identifica, intensifica as informações, né? Vamos buscar, vamos se cuidar. Porque depois você não sabe como é triste, né? A gente fica dando as notícias que tem um câncer de mama ou um câncer de colo avançado e podia ter sido evitado simplesmente com uma pequena cirurgia de colo ou uma retirada de um nódulo de mama, na qual você estaria prevenindo situações muito mais desagradáveis, mutilando uma paciente. Então, busca se cuidar. É óbvio que nós estamos em Marília, um centro, né, no estado de São Paulo, na qual você tem umas informações melhores do que alguns lugares aí, né? Tem as dificuldades, né, das regiões em estar divulgando as dificuldades. Então, por isso os cânceres em algumas regiões são maiores ainda, por causa dessas informações, às vezes, ainda tardias. Então, não deixe de se cuidar, não deixe de buscar fazer a mamografia, o Papa Nicolau, consulta médica, evitando assim situações muito tristes na família em que a gente passa a vivenciar e que a gente, no momento, a gente fala, poderia ter se cuidado antes. Essa é o nosso cuidado. É óbvio, cigarro, bebida alcoólica, a vida sedentária, a gente não tentar uma boa alimentação, né? Seria bom para todo mundo, né? De hipertensos, colesterol, mas infelizmente às vezes a gente tem dificuldade de buscar os melhores padrões de vida, né? Em toda a qualidade de vida, né, gente? Então é importante se cuidar, tá bom? Quatro notícias. Oferecimento. Tausti Delivery. Compre online e receba rapidinho. É tempo de grandes escolhas. Pós-graduação Unimar. Inscreva-se. unimar.br.